Possibilidade de ter um espaço carioca que tenha música ao vivo, que proporcione ao músico carioca a oportunidade de mostrar o trabalho, de ter um espaço em que as pessoas, cariocas ou não, possam se sentir em casa com aquele jeito bem hospitaleiro e bem humorado do carioca. A proposta do Lapa 40 Graus é, sempre foi, né? Então isso para mim é alegria. Eu gosto de saber que as pessoas vêm na minha cidade, curtem a minha cidade, são bem recebidos. Isso é uma coisa que me faz um bem incrível. E eu acho que o que a gente quer fazer aqui é isso. Nós da TV Búzios, nós temos uma honra estar aqui hoje nessa noite. Muito obrigado por essa oportunidade. O prazer é meu. Já tivemos lá o Lapa 40 Graus em Búzios, que era itinerante. A proposta era de ficar um ano, nós ficamos 2 anos ou quase 3 anos. E é um prazer recebê-los aqui. Búzios é um dos pontos maravilhosos do meu estado, né? Então é um prazer, um grande abraço a todos de lá e a vocês também, sejam muito bem-vindos aqui. Muito obrigado. Jonathan Marques, TVBúzios.com, canal 10. Mulher que sofre violência não deve ficar calada. Vergonha é não fazer nada. Rede de Enfrentamento à Violência contra a Mulher. Denuncie. Oh.
presidente, sabemos que temos uma academia de letras, artes francesa. E hoje a senhora veio lá da França, está aqui no Brasil, ontem esteve comemorando o seu aniversário, uma solenidade. Pode nos contar sobre esse evento? Boa noite, é um prazer imenso estar aqui com vocês. Eu cumprimento a TV Búzios. A Divine Académie Française des Arts, Lettres et Culture, ela festejou ontem 21 anos. E naturalmente, por eu ser uma francesa brasileira ou brasileira francesa, escolhi festejar no Rio de Janeiro, que é a cidade maravilhosa. O grande amor do francês é o Brasil, Rio de Janeiro, o grande amor do brasileiro de carioca é Paris. Então, ontem, no Copacabana Palace, recebemos 50 personalidades, dentre eles a Zezé Mota, que foi condecorada, e também a Loalva Brás, que é uma grande cantora, que percorreu o mundo inteiro com a lambada, e altas personalidades das artes, ciências, letras e cultura do Brasil. E, anualmente, nós fazemos duas, três cerimônias solenes aqui no Brasil. Dentre elas, nós temos a de Andréia, Portugal, que é nossa grande embaixadora, com grande medalha de ouro da República Francesa. Temos também a Zélia. Enfim, hoje é uma surpresa que eu vim festejar o meu aniversário, mas o que eu não sabia que iria encontrar tantas personalidades aqui são embaixadores da Divine. E aproveito, apresento também o nosso vice-presidente, que é da Divine e que veio da França especialmente para o evento. E me diga uma coisa, já veio a esta casa alguma vez? O que está achando? É a primeira vez que eu venho aqui, mas eu conheço o dono há muitos anos. Porque há 40 anos atrás eu fui porta-bandeira de uma escola de samba, batizada pela Portela, que é a Grande Vilma. Mas o Carlinhos de Jesus, esse ano desfilou na mesma escola que eu em São Paulo. Eu como rainha e ele como grande rei, fazendo toda a coreografia da Escola de Samba em São Paulo. Carlinhos Jesus é uma referência, é um grande mestre das artes e creio que essa casa tem toda a imagem dele. É uma beleza, uma classe, um glamour, uma elegância, é uma festividade, é uma fraternidade, uma solidariedade. E muita gente bonita, eu estou muito honrada de estar aqui hoje à noite. A TV Búzios se sente honrada com sua presença. Muito obrigado. Eu é que agradeço e eu os convido para vir a Paris com a nossa querida de Andréia Portugal, que é a nossa grande embaixadora, para vir a Paris no dia 22 de março, que é a semana do Salão do Livro de Paris, em que nós vamos inaugurar o primeiro encontro luso-afro-euro-latino-americano da poesia. Então, aproveito e já convido todos os queridos poetas, escritores, jornalistas de Búzios e da região dos Lagos, mas também convido toda a imprensa e os meus queridos amigos. Muito grata pela atenção. É isso aí, direto da França para você. Jonathan Marques, tvbúzios.com, canal 10. Nossa ideia é fazer uma propaganda de incentivo à leitura, dinâmica e que desperte interesse. O público-alvo, jovens e crianças. A linguagem moderna e atual. Nada de elementos infantis, pois a criançada de hoje é toda antenada. Mesmo sem perceber, você leu toda a nossa mensagem. E aposto que achou o maior barato. Viu só? Ler é o maior barato. E não custa quase nada. Neste momento, falando com Zélia Mariela, que foi uma das anfitriões que ajudou a de Andréia Portugal a escolher o local para a confraternização desse lançamento. E me diga uma coisa, por que a escolha desse local, Lapa 40 graus, Rio de Janeiro? Porque além de eu frequentar a Lapa aqui há algum tempo, o meu filho faz parte aqui, né, da casa. Então, como ia reunir os poetas aqui no Rio, eu achei por bem escolher essa casa, que para mim é a casa mais animada do Rio de Janeiro. Muito obrigado e amanhã nós conversaremos mais sobre o evento, tá bom? Tá legal, tá bom, obrigado. Jonathan Marques, tvbúzios.com, canal 10. De Andréia, Portugal.
sobre o evento, nós estaremos conversando amanhã. Mas me diga, por que o Lapa 40 Graus para a confraternização de lançamento aqui? Bom, o Lapa 40 Graus é uma das casas mais consagradas da Lapa, né? Maravilhosa. E nossa parceira oficial do Jornal Sem Fronteiras, Zélia Fernandes, que é nossa parceira e é uma das parceiras, inclusive, oficial do evento. E ela é presidente da Associação dos Diplomatas da Academia Brasileira de Letras. Então, a Zélia, que é parceira do Jornal Sem Fronteiras, que sempre apoia os nossos eventos, conseguiu para nós aqui uma cortesia para que o grupo pudesse ter sido recebido como um grupo de escritores, de forma especial. Então nós juntamos o útil ao agradável e viemos celebrar esse evento em comemoração às mulheres aqui nesse espaço tão diversificado e que fala tanto da cultura carioca, né? A Lapa, assim, um berço dos boêmios. Então nós estamos muito felizes de estar aqui. Vamos acompanhar um pouquinho mais sobre essa casa? Acompanhe nas imagens. Jonathan Marques, tvbusos.com, canal 10. Carvalho, além de repórter, eu sou músico e reconheço música de boa de longe. Parabéns pelo trabalho, nós da TV Bus acompanhamos o show de vocês aqui hoje. E pode nos contar um pouquinho sobre a sua trajetória, como está sendo isso? Bom, eu nasci no samba, literalmente fui criada, desde pequenininha ia para as rodas, Cacique de Ramos, levada pela minha tia, Beth Carvalho, não posso deixar de falar, que eu tenho muito orgulho de ser sobrinha. E é isso, desde criança que eu amo samba, há 15 anos estou na estrada, que não é uma estrada fácil, mas é uma estrada muito prazerosa. Tá vendo aqui meu parceiro, querido André da Mata, tá com pneumonia, tá aqui no samba. Você vê como é que o samba é tudo de bom. Agora a gente tá com essa roda de samba aqui, com a banda Meio a Meio. E toda sexta-feira, de 7h30 às 11h, aqui no Lapa, que é uma casa super conceituada de samba, do meu querido Carlinhos Jesus. Uma casa com a cultura de samba, o que me dá mais orgulho ainda de fazer. Tô muito feliz com esse trabalho. E vamos firmar essa roda, né, parceiro? E André da Mata, mesmo com pneumonia, como você falou ali, não parou, não foi pra casa descansar, como que é isso, cara? O samba cura, né, meu pai? Eu acho que quando a gente faz aquilo que a gente gosta, e é a nossa verdade, não tem como ser diferente. Cheguei um pouquinho febril, tomei uns dois copos d'água ali, a Ilu já tava agitando tudo, maior sacode no palco, aquela energia chega na gente, e quando a gente mistura, deu no que deu, essa energia é maravilhosa. E eu fico feliz demais quando eu vejo a nossa música chegar na plateia com a mesma verdade que mora na gente. Não teve como fugir, né? Não teve o quê? Não teve como fugir. Não, não tem como, não dá pra fugir do samba. Eu que sou nordestino, vim pro Rio há 3 anos. Você vê, lá no Nordeste o samba foi me buscar. E aqui já fiz morada e agora é o samba pra sempre. Parabéns, sucesso a vocês. Salve o samba. Jonathan Marques, tvbusos.com, canal 10.